Ligados e Integrados. Realização Canal Rural. Oferecimento Seara. A qualidade vai te surpreender. Bom dia! Em 10 anos, consumo de carne suína aumentou de 12 para 16 quilos por pessoa no Brasil. A Associação Brasileira de Suinocultura quer mais. E o presidente da ABCS, Marcelo Lopes, vem nos contar sobre uma campanha de divulgação. Nas dicas de manejo, o que fazer quando a rinite atrófica ataca o seu rebanho de suínos. A médica veterinária Heloísa Nascimento vem nos orientar para evitar prejuízos. E tem muito mais informação, é claro, para você. Vamos começar agora. Mais ou menos 330 mil aves de granjas comerciais foram mortas por causa de um surto de influenza aviária no Cazaquistão. 7 regiões diferentes do país estão com o problema. Isso que a doença foi diagnosticada no país pela primeira vez há apenas um mês. E de lá para cá, de acordo com o Ministério da Agricultura do país, mais de 1 milhão e 700 mil aves já foram vacinadas. Mas está difícil manter o controle porque se desconfia que aves selvagens migratórias da Rússia é que estão trazendo a doença. O bom ritmo de compra dos mercados externo e interno continua impulsionando os preços da avicultura de corte por aqui. Tem região do Brasil alcançando valor recorde. É o caso do frango inteiro congelado negociado na Grande São Paulo, que teve média de R$ 5,60 o quilo em setembro, um recorde em termos nominais e avanço de 13% frente ao preço de agosto e de 30,4% na comparação com setembro do ano passado. Agora vamos acompanhar a previsão do tempo. A nossa amiga Kelly Ávila está aqui e traz para a gente todas as informações. Bom dia, Kelly. Olá, Pablo. Olá a todos. É isso mesmo. Vamos falar um pouquinho da região sul do país, que está oscilando bastante. Tem feito um pouco mais de chuva e frio lá na região sul, em especial no Rio Grande do Sul, mas já no centro ali de Santa Catarina e pegando boa parte do Paraná, o tempo está mais firme. E a gente pode observar pelas imagens de satélite que a gente praticamente também não tem nuvens aqui nesses dois estados. As nuvens estão mais concentradas apenas ali no Rio Grande do Sul. Aqui a gente vai ter chuvas que podem chegar a volumes um pouco maiores, de 20 até 30 milímetros, e vai ter um pouquinho mais de chuva nos dois estados do sul, mas nada muito significativo, é só na faixa leste, que não é uma área produtora, que fica mais ali próximo ao litoral. Aí eu separei uma cidade para a gente dar uma olhadinha, que fica bem ao norte aqui do Paraná, Maringá. Por lá o tempo vai ficar bem firme, e olha só, a gente tem pouca previsão de chuva, 39 milímetros, apenas 4 dias com chuva. Quando vai chover mais? Mais para o final de outubro, lá pelo dia 28 de outubro que a gente deve ter chuva. Olha aqui, nos outros dias, praticamente sem chuva, o tempo permanece bem firme, o que tem atrasado também o plantio de algumas culturas e tem prejudicado também o pessoal que tem criação. Vamos dar uma olhadinha aí na previsão do tempo. Olha só, a gente tem no dia 6, previsão de 40 graus lá em Maringá, então vai fazer bastante calor. E a mínima de 14 graus no dia 16. Então as temperaturas mínimas também estão bastante elevadas e a gente tem temperaturas máximas de até 40 graus. Olha aqui, a gente pode observar que a gente está na primavera, mas com temperaturas bastante elevadas. E a sensação térmica é ainda maior, o tempo bastante abafado. Então é preciso ficar atento, vamos ficar acompanhando aí, porque outubro, infelizmente, a chuva deve chegar mais para o final do mês, Pablo. Números que nos alertam, né, Kelly? Muito obrigado. 40 graus, hein, gente? Tem que tomar muita água e também dispor de muita água para os animais. E até o dia 15 de outubro acontece a Semana Nacional da Carne Suína. É uma campanha da Associação Brasileira de Criadores de Suínos que disponibiliza em quase 1.000 supermercados e açougues brasileiros materiais de divulgação
para esclarecer os mitos sobre o produto, assim como incentivar o consumo com receitas diferenciadas. Já faz 10 anos que essa campanha existe. E será que está dando resultado? Vamos perguntar ao Marcelo Lopes, que é presidente da Associação Brasileira de Criadores de Suínos. Ele fala com a gente via telefone porque está na fazenda. Bom dia, Marcelo! Bom dia, Pablo. Bom dia a todos aí. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Prazer é nosso. Marcelo, conta pra gente, nesses 10 anos de campanha aí, vocês já viram o resultado? O que geralmente acontece aí depois da Semana Nacional? Olha, a gente vem desde o início dessa campanha, né? Na realidade, o primeiro ato dela ali foi em 2011, mais ou menos, 2010, 2011 começou, né? E a gente teve aí uma surpresa muito agradável naquele momento com a Semana Nordestina, já com um aumento de quase 70% de aumento nas vendas, né? Aquele foi um primeiro exemplo. Depois nós partimos aí para a nível nacional, trabalhando com todos os grandes varejos, né? Grupo Pão de Açúcar, Carrefour, o Big, que é o antigo Walmart, e a gente tem visto aí resultados realmente excelentes no consumo. Primeiro que é uma situação que nós vamos, antigamente, antes da pandemia, nós íamos treinar, levávamos informação a todos os colaboradores para que eles pudessem passar ao fornecedor, né? Além de um material didático, contando tudo sobre a suinocultura moderna, a gente tem tido realmente resultados extraordinários. Esse ano, um ano de pandemia, nós tivemos que fazer uma reinvenção, então nós já fizemos o treinamento por meio digital para mais de 1.500 colaboradores, né, de todas essas redes, né? E os resultados, oficialmente começou no dia 1º, mas a gente já tem algumas preliminares ali que os resultados estão sendo fantásticos, né? Com aumentos significativos no consumo de carne suína em todo o Brasil. A gente acredita aí que pode se chegar a quanto, hein, Marcelo? Até porque tem países que comem muito mais que os brasileiros, né? Que os brasileiros não comem tanto ainda? Olha, nós estamos aqui em torno de 16 quilos per capita, entendeu? Que já é uma grande conquista. Se nós analisarmos aí desde o início da pandemia, a gente já vem aí com crescimento das campanhas, né, há 10 anos mais ou menos, a gente já vem com um crescimento bem substancial. É claro que se você for comparar aí com o mundo, né, países europeus que consomem em torno de 60, 70 quilos per capita, América do Norte em torno de 30, 40 quilos, Ásia, enfim, a carne suína, ela tem um potencial de crescimento muito grande e isso tem sido visto também por parte dos varejistas, né? À medida que você vai conseguindo passar as informações corretas, principalmente para a grande população, a gente vai aumentando esse consumo de carne. E esse movimento junto ao varejo, ele é importante porque não só na orientação com os colaboradores que vendem a carne, que estão lá na ponta, mas você leva também informação a toda a sociedade, né? Mostrando aquilo que o mundo já vê, né? Que é a qualidade da carne suína. Não é à toa que nós somos aí o quarto maior produtor de carne suína do mundo e o quarto maior exportador, né? E com perspectivas de crescimento. A gente tem visto aí a China muito forte, muito agressiva nessas compras aqui. Por quê? Porque nós temos bastante qualidade, nós temos um rebanho que tem um estado sanitário privilegiado e a população brasileira está começando a entender essa situação. Então, perspectivas de crescimento muito grande no consumo da carne suína dentro do país. E a campanha cresce a cada ano, hein? Mais supermercados podem aderir na próxima semana, que seria, no caso, no ano que vem agora, né? Como é que está essa aceitação aí com o varejo? Sim, olha, nós hoje estamos com as maiores redes, né, de varejo e as redes são as redes nacionais. Essa semana, inclusive, nós tivemos algumas reuniões com os presidentes estaduais. A gente vem fazendo essas reuniões a cada 15 dias. E já na ideia também, como você facilitou muito, porque o grande problema era fazer os treinamentos, mas como a gente fez uma adequação
desses treinamentos e levar a informação de meio digital, eu tenho certeza que a partir do ano que vem a gente aumenta o número, principalmente das redes estaduais, porque hoje é uma campanha a nível nacional, com essas grandes redes e algumas outras redes médias, digamos assim, que já estão em vários estados, né? Então, com essas novas tecnologias, com essas plataformas de treinamento que nós desenvolvemos, acredito que a partir do ano que vem a gente comece a fazer aí, junto aos estados, né, o maior movimento da Semana Nacional. Tá certo, então. Legal. A gente agradece esse trabalho de vocês, né? Os produtores rurais também, falo aqui em nome deles, porque estamos incentivando aí essa produção também. Obrigado, então, Marcelo. Sucesso na campanha. Obrigado. Um grande abraço a todos. Um bom dia. Valeu. Até a próxima. E daqui a pouco a gente vai falar de uma doença dos suínos que parece simples, mas pode gerar incômodos irreversíveis e prejuízos, hein? A rinite atrófica. Mas antes, tem um recado que vem direto de uma granja do nosso Brasil, olha só. Bom dia, pessoal. Eu sou o Alex Caprini. Estou aqui com o Nelson e com o meu irmão. Somos de Itaiópolis. Queremos mandar um grande abraço para nossas famílias no Rio Grande do Sul. Eu, a minha família, meu pai e minha mãe em São João da Ortiga. E o Nelson com a família dele em Vacaria. E, ligados e integrados, volta já! Muito conectados, além de ligados e integrados, porque a gente também está junto no Instagram, né? E quem posta fotos e vídeos com a hashtag Ligados e Integrados também aparece aqui, olha só. Quero ver quem hoje está aqui comigo. Hashtag Ligados e Integrados, já apareceu aqui para mim a Maiara Andrade Galvão, trabalhando toda bonita ali, hein, Maiara? E também a Natália Tessaro, ela está com os suínos. Bom trabalho aí para vocês, sucesso! E quer aparecer aqui também com a gente, já sabe, né? É só postar e ir lá na legenda, colocar hashtag ligados e integrados, que já vem notificação aqui para a gente e a gente já põe aqui na sua tela. Agora vamos ao nosso tema técnico, cheio de informação e dicas de manejo para você. Dessa vez é sobre um problema que parece ser bem pequeno. Coriza, inchaço nos olhos, dos suínos. Seria só uma rinite? E se for rinite atrófica? Já ouviu falar? Olha só. Rinite atrófica. A gente nem precisa pensar muito para entender que atinge o focinho do animal. E, pois é, pode causar atrofia, um enrijecimento da cartilagem e do músculo. O pior é que essa doença é contagiosa. Os agentes primários dessa doença são bactérias e eles são capazes de produzir uma toxina que provoca necrose na pele. A rinite atrófica é caracterizada clinicamente por espirros, formação de placas escuras nos cantos internos dos olhos, corrimento nasal e encurtamento do focinho. Os métodos mais comuns de tratamento e controle são a vacinação e a medicação das porcas gestantes e suas leitegadas. Estes métodos devem ser acompanhados por procedimentos que melhoram o conforto e o ambiente dos leitões jovens. O diagnóstico definitivo deve ser feito pelo exame das conchas nasais de leitões, com 5 a 10 semanas de idade, ou de animais enviados aos frigoríficos. É aconselhável o exame de pelo menos 20 animais provenientes de várias leitegadas. De acordo com a Embrapa, todas as principais áreas de produção de suínos no Brasil já registraram rinite atrófica. Há divergência com respeito à predisposição que os animais com rinite atrófica têm para adquirir pneumonias. Vamos falar mais sobre esse assunto aqui? Claro, a gente sempre traz um especialista. E hoje é a médica veterinária Heloísa Nascimento, que já está conectada com a gente. Elo, bom dia! Bom dia, Pablo. Bom dia para todos que nos ouvem aí. É um prazer estar aqui com vocês. Legal que você veio, como sempre. Ô Elo, conta para mim, vê se eu entendi até direito essa observação que eu fiz no começo ali. Coriza, inchaço no olho, até é tipo uma rinite como a gente tem às vezes, né? Fica meio atacado, assim, meio incomodado do nariz, do olho, da garganta. E aí ela pode parecer algo simples que está acontecendo com o suíno, mas não é. Não é. Eu diria que no suíno ela é até
bastante grave, né, quando compara com essa rinite que nós, às vezes, experimentamos, né? Porque, são duas perdão, ele pode ter uma rinite mais simples? Pablo, eu não chamaria de rinite mais simples, né? Se você tem a rinite atrófica progressiva, ela é uma doença considerada importante, sim. Não, mas eu digo até porque isso que pode causar engano. O produtor pode achar que é algo simples ali que está acontecendo, mas no fim é atrófica. E como é que eu descubro que é ela, né? Isso, porque pode confundir com outros sinais clínicos, né? Por exemplo, influenza, o animal ele tem aquela coriza, né? É produção de catarro. É, às vezes fica com um pouco de conjuntivite. Então pode ser que esses sinais clínicos sejam parecidos. Pois é. E aí como é que eu vou reparando que é pior do que isso, né? Tem outros sintomas, né? Sim, sim. É, nos casos mais graves, a gente pode observar até epistaxe, né? O termo técnico para sangramento no nariz. Em algumas condições, você pode ter desvio de septo, né? O suíno, ao invés de ter aquele focinho alongado que a gente conhece, ele sofre algum desvio, né? Para a esquerda ou para a direita. Porque a associação dessas bactérias, né, que é a Bordetella bronchiectica e a Pasteurella mutocida, pode consumir os cornetos nasais do suíno e isso não pode ser uniforme, né? Então, o lado que está mais consumido, ele cresce menos e o outro lado vai crescendo, que vai causando essa deformidade no focinho do suíno. Ah, tá certo. Por isso que, então, é importante essa prevenção já com a mãe ou com eles filhotes, né? Porque aí você evita que ele vá crescendo com essa deformidade, porque isso ataca geralmente os mais jovens? Então, a contaminação acontece com leitão ainda na maternidade. Né? A porca e os leitões de outras leitegadas, né, por contato direto ou indireto, ou até aerossol, essas bactérias podem ser transmitidas entre eles. Então, o suíno ele já sai contaminado da maternidade. Por isso que a gente geralmente vacina as porcas, né? Para através da imunidade passiva, logo ali nos primeiros dias, o suíno jovem, né? O leitão já conseguir fazer uma imunidade contra essa doença. Mas ela é uma doença de curso lento. A gente só vai observar sinais clínicos na recria ou na terminação, né? Esse sinal que eu citei para você, que é o desvio de septo, hoje, ele não é comum ser encontrado em animais de sinocultura industrial, né? Mas o que acontece é que o animal ele pode ir perdendo desempenho. Se for uma situação grave, que obviamente tem que ter outros fatores associados, né? Outros fatores ambientais ali para agravar a infecção. Geralmente, na terminação, ali a gente consegue ver alguns sinais. E como que a gente observa isso para fechar um diagnóstico? Como foi bem citado aí na reportagem de vocês, é necessário ir no frigorífico para a gente fazer as análises dos focinhos, né? Então, a gente corta aquele focinho e observa se tem graus de lesão. Ele pode variar de zero, lesão nenhuma, até o grau 3, em que esses cornetos já foram bastante consumidos. Tá certo. Eu sempre comento aqui, né? Não é comum se ter, mas se tiver, é bom que você saiba como proceder, né? Para não ter tanto prejuízo. E aí, Elo, existe como, inclusive, eu ver, né, que o suíno tá ali passando mal, tá até já com o focinho meio torto, realmente pode ser, então, a rinite atrófica? Isso tem como ser revertido ou eu vou perder esse animal? Bom, não é uma doença que vai ter um impacto propriamente dito na qualidade da carne produzida, né? Então, para esse fim, eu não tenho impacto nenhum. Mas para o produtor, eu vou ter impacto, sim, no peso final desse animal, né? Tem alguns estudos aí de 2002, né? Que o pesquisador, ele conseguiu verificar perda de 4 quilos, né? No final, aí, no animal de 100 quilos. Os lotes afetados por rinite atrófica chegaram a perder 4,7 kg. Então, tem sim um impacto produtivo. Mas, então, se eu vejo que ele está já nesse estágio do focinho torto, se eu ver que, apesar disso, ele pode conseguir viver bem, né, até o final, eu deixo isso, Elô, ou eu tento reverter? Então, Pablo, quando a gente suspeita de rinite atrófico na granja,
como isso é feito? Em necrópsias rotineiras que o veterinário faz durante a visita, né? Se ali ele consegue observar que tem sim um desgaste ali dos cornetos nasais, a primeira coisa é a gente começar com um programa de prevenção, ou seja, vacina, né? Eu começo a vacinar as minhas porcas para proteger os meus leitões através de imunidade passiva, né? Para fazer o tratamento, né? Existem antimicrobianos que têm uma excelente ação em cima dessas duas bactérias, né, a Bordetella e a Pasteurella, então eu posso sim iniciar um tratamento para essas doenças, né. Lembrando que o desvio de septo hoje não é muito comum, né, a gente não espera entrar numa granja e ver os suínos com desvio de septo, por isso que as necrópsias são importantes, né, daí eu consigo identificar se tem de fato esse desgaste de corneto nasal e associar com outros sinais clínicos, né, como por exemplo, uma formação de um canto mais escuro aqui medial no olho, porque o ducto que drena a lágrima do suíno, ele costuma ficar entupido. Então, o suíno lacrimeja mais, né? Então, a gente consegue observar também esses sinais clínicos aí associados com a necrópsia, de repente, também um auxílio de diagnóstico laboratorial, desenhar aí qual que é o melhor protocolo para se fazer o tratamento. Entendi. Percebem, né? Como sempre, às vezes, o veterinário... simplifica a situação e eu sempre pergunto mais porque eu fico preocupado com o animal, mas então, pelo que a Elô disse, dá para se tratar aí, viu, gente? E também com a prevenção é melhor remédio, lógico, sempre. E agora eu quero falar que a Elô foi promovida porque além de muito inteligente, bonita e tudo mais, né, fala super bem, então ela participa agora também às segundas-feiras do Chamo Veterinário para dar essas dicas aí para gente. Obrigado, hein, Elô? Então a gente vai se ver já na próxima segunda, eu acho, não é? Isso aí, vejo vocês até lá. E aí, são sobre outras possíveis doenças, a gente sempre vai discutir aqui, e aí você vem dar as dicas pra gente, né? Isso aí, foi um prazer. Obrigado, então. Então, até mais. Obrigada. Valeu, Elô, tchau, tchau. E agora vamos a mais uma daquelas histórias que, às vezes, por serem repetidas, parecem verdades. Mas aqui a gente explica que focinho de porco não é tomada. Já viu nos desenhos animados, né? Quando estão com medo, os avestruzes arranjam um buraco na terra para colocar a cabeça, na ilusão de estarem se escondendo por inteiro. Este mito provavelmente começou com o historiador Plínio o Velho, no ano de 23 d.C. Ele escreveu: imaginam quando enfiam a cabeça e o pescoço em um arbusto que todo o seu corpo está oculto. Bem, na vida real, é raro ver essa situação tanto em buracos quanto em arbustos. Uma outra possível origem para esse mito está no fato dos avestruzes guardarem os ovos em buracos na areia, em vez de ninhos. E eles giram os ovos durante a fase de incubação. Uma outra possibilidade aí, hein? É que eles se encolhem muito quando estão com medo, o que para algumas pessoas pode parecer que perderam a cabeça. E você sabe que os nossos quadros estão também no Instagram, para você poder compartilhar com os seus amigos. E os nossos programas inteirinhos, para você também compartilhar, assistir de volta, ver as dicas, estão lá no YouTube do Canal Rural. É youtube.com/canalrural. E aí lá você já vai ver que tem a playlist do Ligados Integrados. Assim como tem dos outros programas, tem do nosso. E o mais legal é que você acha sempre pelo tema técnico. Olha só ali no título, veja só. Como garantir que os suínos ganhem peso certo em cada fase da vida. Então isso é legal porque também se você pesquisar na internet, né, sobre algum problema aí com o suíno, com o frango, com o... eu ia dizer avestruz, com o peru. Mas já falamos de avestruz também. É avicultura, né? Você também encontra ali no nosso YouTube, então, as dicas e pode compartilhar aí com os seus amigos para que todo mundo saiba cada vez mais sobre suinocultura e avicultura e a gente produza cada vez mais e melhor. Quer informações do agronegócio? Já sabe, esse é o canal.
Ligados e Integrados. Realização Canal Rural. Oferecimento Seara. A qualidade vai te surpreender.